Eu sou Fernando. Alejandro. Alejandro. Caramba, eu só consigo lembrar da música da Lady Gaga, velho. Eu não sei da onde que eu tirei que eu lembro desse Fernando de algum lugar. É da música da Lady Gaga. Ah, então deve ser. Ela fica falando Alejandro, Alejandro, aí depois ela É, fala Alejandro, Fernando. Alejandro. É muito tosca aquela música. Yo soy Alejandro. Ai, caramba. Deixa eu lembrar das magias do Macumba aqui, que eu não lembro, velho. Eu sei que tem a magia de rilar a vida. Só não lembro como que ela é. Deixa eu ver. Sou grandão, hein, mano. Dispara uma bolha de veneno, a cobra cuspideira, invoca um espírito que encanta um aliado que cura 280 de vida, desliza pra frente rapidamente, lança uma cabeça cheia de peçonhinha que cura 200 de vida e dispara um conteúdo negro que explode ao aterrissar. Tá. Eita. Dano atordoado, tá. Isso aqui é pra recarregar a vida, né? Beleza. O E é pra dar um. Virar uma cobra macumba. Uma cobra macumba. Invoca um espírito que para encantador um aliado de cura. Ok? Invoca um espírito para encantar um aliado com cura de 280 de vida a cada segundo. Manjei. Nossa. Cadê você? Vixe, você já Já sumiu tô na na neblina. frente, já vou chegar tancando já. Vixe, vixe. Ou não? Vixe, já Mas aí. subiu na neblina. Só não deixa eu tomar costa só. Ih, acabou. Ah, fica sempre no meio. É, mas acabou o tanque. Eu tô curando os tanques. Ih, me cura, me cura, me cura, me cura, me cura. Me cura! Tô curando. Ah, tá. Ela te matou e me matou. É. Porque ela deu a volta, não tinha ninguém cobrindo as costas. Nossa, tava eu, você e mais outro tanque. Os outros caras não cobriram? Tem que ficar alguém olhando, cara. Tem que É. ficar olhando. Vai, já vem. Toma. Vem pra frente, vem Calma pra aí, que tá frente. cheio de fogo aqui. Lá em cima, lá. É nossa. Eu não dou dano de longe. Aí. Vida pra geral. Beleza. O tempo todo recuperando vida. Aí. É, Vida, vida, toca a vida, vida. carroça. Sai de perto. Tô longe já. Acho que, rapaz. Ai, mano, eu fiquei pra trás e morri, velho. Nossa. Caraca, eu fui da Vai hora. virou a galinha. Virou a galinha. Corre, foge daí. Morri. Virou a galinha, cara. Como assim? Nossa, cara. Polimorfismo. Caraca, eu sempre venho pra esse lado aqui, não tem nada aqui. Eu também vou pra aí, às vezes não tem nada. Eu sei um spot que legal de sniper, cara. Bora, pau neles. Oi. Caraca, velho. A Sky, velho. Esse cara é muito chato. Esse é um problema de tanque e healer. Dá, tem que ter alguém olhando costa, assim. Dá pra gente fazer um time disso daqui algum dia, hein? Dá. Olha a Sky aqui, ó. A Sky costa. Ela vai dar a volta. Vai nada, ela tá aqui, ó. Ela tá invisível, tá por aqui, ó. Tá por aqui, Lá na ó. frente, Preparado. lá na frente, lá na frente, lá na frente. Aí. Ai, meu Deus. Especial, ela deu ult. Segura, Ela deu segura, ult, ela segura, segura. tá lá atrás, tá lá atrás. Aí, pegaram. Ai, mano. Ai. Não dá, eu tenho que vir Calma aí. pela frente e por trás, é complicado. I need you. A gente tem que ficar com as costas protegidas. Senão a gente vai tomar. De novo vim por aqui, meu Deus. Vamos que vamos. Lembrando que essa aqui é a segunda vez que eu tô jogando com Macumba, certo? Boa, consegui matar muito. Ah, usei a minha skill à toa, cara.
A vida aí, a vida aí, a vida aí. Não, tá, tá boa ainda. Vem pra cá, agora o fogo. Tá preciso de cura rápida. Aí. Aí, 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 tô curando, tô curando. Direita, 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 direita. Lancei o escudão. Só vamos, só vamos, rapaz. Só vamos, só vamos, só vamos, só vamos, só vamos. Só vamos, só vamos, só vamos. Mata você mina. Tá na frente do. Boa, ganhamos. Aí. Conseguimos. Aí. Boa! Vida, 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 vida. Tem que lembrar de usar o F. É o meu F faz o quê? É. Dispara um conteúdo negro que explode ao aterrizar. Os inimigos atingidos ficam com medo por 2 segundos. Ah, sofre dano adicional. Eu tenho ult. Agora que juntar a galera, eu vou jogar o ult bem no meio. Dá uma catarrada. Catarrada negra. Satânica. A hora que a gente sair, eu já vou jogar o escudão lá e o pessoal já vem atrás. Beleza. Beleza. E se juntar a galera no meio, eu vou jogar a baba de bode neles. Aí o bicho vai pegar. Ai, deixa eu comprar o Cronos. Sempre esqueço. Vamos lá. Habilidade. Que essa habilidade aqui, ela tem 2 segundos de cooldown. Com o Cronos ela fica rapidão. Aliás, com o Cronos ela fica rapidão. Chegando já. Faz um deck também já. Ah, mas aí tem que mexer nas cartas lá. É, mas tem que fazer um assim às vezes. Pega e faz um assim. Cadê? Vai pro meio, tanque. Se não fica aqui, aí não. Doido. Ah, não. O tanque nosso. Morri. Eu sou tanque, cara. Não, mas a gente tem outro. Tem o Rukus aqui, ó. O Rukus aí tá jogando de... A gente tá dominando, tá dominando, tá dominando. Tô chegando aí já. Aí. É da base... Ó, tem quase 6 mil de vida. Tá dominando. Agora os caras aqui, os caras aqui. Cuidado das costas, hein. É, eu tô de olho. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Sai, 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 sai. Vem pro meio, vem pro meio. Ih, virou a galinha. Vem pro meio. Virou a galinha, olha. Só corre, só corre. Boa, matei o Hulk. Vem pro meio. Rila aí, rila aí, rila aí, rila aí. Olha lá o Hulk lá no canto. Você vê esse negócio verde no chão, você corre pra ele. Eu tô com o botão. É, não tem ainda, quando eu soltar. Eu tô com o botão direito pressionado o tempo todo, velho. Tem um pessoal aqui ainda, hein? Então. Aê, pei. Agora eu aprendi a jogar. Tem que ficar com o direito pressionado o tempo todo. Eu nem solto o direito. Pau no Hux, pau no Hux. Pega esse Hux, hein? Caralho, onde você foi, velho? Tô aqui na frente aqui, ó. Nossa, os caras tá lá atrás, os caras vai dar a volta na gente. Você é louco aí. Boa. Ah, sai, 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 sai. Tô matando ela. Pega ela, pega ela. Vem, vem, vem. Ó o Rukus, ó o Rukus. Aí, já foi. Vem pra trás, vem pra trás. Tô atrás do seu escudo. Ah não, joguei, era pra jogar no carrinho. Joguei pra... Varou o carrinho, caiu lá na frente. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Tentando pegar o Rukus aqui. Yeah! Macumba neles. Tá vendo? Com um pouquinho de estratégia, um tanque, alguém curando. E os caras flanqueando, a gente leva, mano. Olha o Guile, velho. Mandou bem, mandou bem. Olha que roupa bonita que ele comprou. Aí, eu tenho essa. Eu não tenho, eu não compro skin. É a mais fácil. Não, essa daí é uma facinha. Eu vou começar a comprar skin e vou trazer vídeos com skins novas pra galera dar uma olhada nas skins novas. Eu tenho bastante grana. É, boa. Tenho bastante grana pra fazer, skin, quatro, fazer vídeo com skin três nova. Três kills. Muito bom. Muito bom. Tá aí. Vídeo do Muamba. Mulambo, Muamba, Macumba, sei lá esse cara. Só lá acerta o nome dele. Boa.